Vou amanhã com o papá. Uhum. O papá. Demonstra! Não, não, não. O Andiva Jongo. Ai, o Tupé. O Andiva. Que chama-se Apui? Apui. Ama falando. O Apuza, o Ara Jongo. O Apuza. Angapuzi. O Andiva Melassi. O Andiva. Ai, gente. Ai, o que é que moro. Você de casar e de pôr ela em casa. Veja que melhor só que me mostra essa música.